Queremos saudar e agradecer ao nosso palestrante, o secretário municipal do Turismo de Caxias do Sul, Enio Martins, que logo mais irá palestrar sobre o tema Caxias do Sul, coração da Serra Gaúcha. Agradecemos a você também que está nos assistindo pelos nossos canais. Estão presentes conosco prefeito e vice-prefeita de Caxias do Sul, Adiló de Domênico e Paulo Iores, presidente da Câmara de Vereadores de Caxias do Sul, Velocino Ex, secretários municipais de Caxias do Sul, presidente da Fundação Universidade de Caxias do Sul, José Quadros dos Santos, presidente da Comissão Comunitária da Festa da Uva, Fernando Bertotto, as soberanas da Festa da Uva de 2022, Rainha Priscila Zanol, e as princesas Bianca Fabruotti e Bruna Malman. Presidente do Conselho Deliberativo da SIC, Emir José Alves da Silva, vice-presidentes da SIC, Jaime Andraça, Mauro Bellini e Maristela Tomasi Chiapin. Ex-presidente da SIC, Milton Corlatti. Também saudamos os presidentes de sindicatos e entidades de classe ou representantes. Emerson Paixão, presidente do Sirecom RS. Márcia Costa, representante do Sindi Lojas. Orlando Marim, representante do Simplas. Rodrigo Postiglione, presidente do Sinduscom. Paulo César dos Santos, presidente do Sindi Trans PF. E Valmir Suzin, presidente do Sindi Rural. E Vicente Perini, presidente do SEG. Aproveitamos e agradecemos aos patrocinadores e apoiadores, aos quais reiteramos o nosso muito obrigada. E são as seguintes marcas: patrocínio Master de Florence, Grupo RBS Sicredi, patrocínio dos Supermercados Andreassa, BRDE, Rede Caminho do Saber, Marco Polo, Randon e Universidade de Caxias do Sul. Ainda contamos com apoio institucional da Emercor e da Fortaleza. Neste momento, convidamos para a sua saudação o presidente Ivanir Gasparin. Saúdo o prefeito Adiló de Domênico, a vice-prefeita Paula Iores, Velucino Ex, presidente da Câmara de Vereadores, secretário de Turismo de Caxias do Sul, Enio Martins, nosso palestrante, a quem agradecemos a presença e a parceria. Rainha e princesas da Festa da Uva, demais autoridades, diretores de política turística, enogastronomia da SIC, membros do Núcleo Setorial de Turismo de Experiências, senhoras e senhores, bom dia. Sejam todos bem-vindos. É um orgulho para a entidade realizar esta reunião almoço que encerra a programação da Semana Municipal do Turismo e também no Dia Mundial do Turismo. Este evento surge como um instrumento importante para se consolidar o setor de turismo e enogastronomia de nosso município. No atual cenário econômico brasileiro, debater o turismo e encontrar formas de incentivar este importante setor pode ser uma alternativa no desenvolvimento de novos negócios, na geração de riquezas e na recuperação do nosso nível de emprego. Precisamos ressaltar a importância inquestionável do turismo neste momento, em que a economia busca se recuperar dos impactos causados pela pandemia. O turismo foi um dos setores mais atingidos, com reflexo na indústria, comércio e no setor de refeições, principalmente nos serviços que envolvam a mobilidade de pessoas. Foram meses de total estagnação, mas, felizmente, estamos vendo o retorno de todas essas atividades. Pensando nesta retomada, formamos o Núcleo Setorial de Turismo de Experiência, que trabalha para criar e divulgar atrativos para que turistas conheçam, e principalmente o caxiense, conheçam a nossa cidade e região. Com esse trabalho magnífico,
tivemos a oportunidade de olhar para lugares lindos da nossa região, no interior, junto à natureza, que antes não eram valorizados como potenciais atrativos para oferecer uma experiência diferente aos visitantes. Há vários anos, a SIC conta com uma diretoria de política turística e enogastronomia, que se dedica a dar visibilidade a diferentes projetos e iniciativas voltadas para o fomento do turismo. É um trabalho maravilhoso, que tem trazido resultados expressivos para os atrativos e as comunidades. Poder público, iniciativa privada, sociedade, precisam trabalhar unidos, vislumbrando o mesmo horizonte. Não há limites para as oportunidades e elas dependem da ótica de cada um. A criatividade, a ousadia vão conduzir as mentes mais atentas, mesmo em época de crise. A indústria, comércio, os serviços se beneficiam diretamente do turismo, que também é uma indústria, a indústria sem chaminé. Como se diz, cabe aos empreendedores perceber as inúmeras opções de negócios. Sabemos que os desafios são muitos, mas sabemos também que é possível. Embalados pela força de vontade e superação, vamos nos empenhar para fomentar o nosso turismo, somando-nos às diretrizes do recém-lançado Plano Municipal do Turismo, secretário Enio Martins. A SIC está trabalhando para isso. E olhem quantas novidades as empresas que integram o Núcleo Setorial de Turismo de Experiência já estão entregando para a nossa comunidade. Continuem, contem conosco. A articulação e mobilização de vocês, com certeza, irão inspirar muitas empresas a seguirem no mesmo caminho. Também gostaria de informar que a SIC sediou na quarta-feira passada mais uma importante reunião do Grupo Técnico de Trabalho, que analisou o plano de concessão de rodovias do Polo Rodoviário da Serra, o chamado Bloco 3, após o ciclo de consultas públicas. A reunião articulada pela SIC, juntamente com o Red Serra, contou com a presença do secretário extraordinário de parcerias do Rio Grande do Sul, Leonardo Busato, além de prefeitos, vereadores, deputados, lideranças empresariais da região e técnicos do BNDES. Durante o encontro, o secretário Busato fez a devolutiva das demandas apresentadas pelo grupo de trabalho, resultado de mais de 40 horas de reunião desde junho passado, em busca de melhorias para a infra da nossa região. Importante se destaque de tudo que foi dito e anunciado naquela reunião, que a devolutiva contemplou um retorno positivo da reivindicação da SIC de muitos anos, presidente Milton, presidente Godoy também, que é a correção das curvas da RS-122 no trecho de acesso à Foz da Cunha, ao entroncamento com a BR-116 em Campestre da Serra, o que vai permitir o trânsito de veículos de transporte e cargas. Trata-se de um reconhecimento a todo o trabalho feito pela nossa diretoria de infra, juntamente com as empresas que patrocinaram o estudo de viabilidade de tráfego e que foi entregue ao governo do Estado para subsidiar com um diagnóstico técnico as melhorias. Senhoras e senhores, conseguimos antecipar estas intervenções que seriam feitas no 8º ano da concessão para praticamente no 1º ano desta concessão das rodovias da nossa Serra Gaúcha. Caros amigos, prefeito, a batida do poder público é diferente da batida da iniciativa privada. Em geral, a iniciativa privada é muito mais veloz, é mais eficaz. Então, independentemente do exaustivo trabalho reivindicatório que as entidades possam fazer junto aos órgãos de governo, em qualquer esfera,
muitas vezes os resultados, as conquistas, só chegam anos depois. A tramitação no setor público não é o mesmo que no setor privado. E isso, muitas vezes, causa estranheza para o nosso associado. Às vezes, frustra expectativas. Quando falamos em governo, não se consegue para ontem. Não temos o poder de chegar e impor nossas reivindicações. A gente vai plantando aos poucos. Assim é o processo. Por fim, senhoras e senhores, queremos comemorar a retomada segura dos nossos eventos. Foi uma semana repleta de atividades. Esta casa esteve diretamente envolvida com vários e grandiosos eventos, realizados digital e presencialmente. Eventos fantásticos, com muita informação e conhecimento. Muito mais estamos preparando. Muito obrigado e boa reunião a todos. Senhoras e senhores, para a sua apresentação, o convidado de hoje, o secretário Enio Martins. Obrigado pela presença de todos aqui nesta reunião almoço, comemorando o Dia Mundial do Turismo. Minha saudação especial ao presidente da SIC, Ivanir Gasparin, prefeito e vice-prefeita, senhora Adiló de Domênico, e vice-prefeita Paula, que nos honram também nesta linda tarde. Presidente da Câmara de Vereadores, senhor Velocino Ex, em nome dele, eu estendo a minha saudação a todos os vereadores aqui presentes. Em nome da nossa secretária de Governo, Grégora Fortuna, eu também agradeço aos demais secretários municipais aqui presentes, aos sindicatos, presidente da Comissão Comunitária da Festa da Uva, Fernando Bertotto, soberanas que nos honram também, no qual eu tenho um carinho muito grande e amor pela nossa grande festa. Rainha Priscila Zanol, Bianca Ott e Bruna Malman. Também minha saudação à presidente e vice-presidente do CONTUR, embaixadores do turismo aqui presente, núcleo setorial do turismo, de experiências, enfim, diretorias da SIC, em especial a de política turística e de enogastronomia. Falar de turismo é falar de coração. Impossível separar turismo do coração. E quando se fala em coração, não tem como não imaginar Caxias do Sul. No mapa geográfico, estamos no centro de duas regiões turísticas muito fortes. Por isso, a proposta da Semana Municipal do Turismo, que trouxe como tema, somos Serra Gaúcha, mas somos o coração da Serra. Queria convidá-los para assistir, alguns já tiveram outra oportunidade de assistir esse vídeo, mas precisamos mostrar que ainda estamos em pandemia, e as dificuldades ainda existem e que afetam o nosso setor. Queria pedir o vídeo, por gentileza. Junto com a pandemia, surgiu essa ideia de novo normal. Todos nós entendemos que as restrições e protocolos são necessários para superar a situação que estamos vivendo. E tentar normalizar isso pode ajudar as pessoas a ou não trabalhar em busca da melhor. Ou ainda pior, é espalhar o pânico e a negatividade. De forma bem direta, enquanto a realidade que temos é essa, não há tempo para reclamar ou desmotivar os outros. Em vez disso, busque a reflexão. Ser a luz de alguém que está na escuridão. Com tanto medo e incertezas, promover turismo se tornou um grande desafio.
Por isso, nosso papel à frente da nossa secretaria é tranquilizar os dois lados, tanto quem quer viajar quanto quem recebe os turistas, tentando contagiar positividade e alegria para que não desanime. Seguimos de cabeça erguida, não apenas contando prejuízos, mas buscando soluções e novas formas de promover o turismo da nossa linda cidade. A mensagem que fica é que não podemos perder a esperança no retorno à vida normal. Não essa de hoje, aquela normal de verdade, sem máscaras ou distanciamento. Mas até lá, precisamos nos manter unidos, mesmo que fisicamente separados, fazendo nossa parte rumo a uma Caxias mais feliz para se viver. Numa sexta-feira à noite, num lindo jantar das etnias. Então, nós vamos dividir em duas partes. Eu vou apresentar aqui para vocês, enquanto secretaria, primeiramente o Plano Municipal de Turismo. Eu costumo falar nas nossas entrevistas, quando trouxemos a palavra do turismo, para que as pessoas tenham um entendimento, eu sempre costumo fazer a comparação da roda da indústria com a roda do turismo. Infelizmente, a nossa roda, ela não andou como deveria, se olharmos para trás. Mas o que nos move é o hoje e o amanhã. E esta roda que ali contém várias ligações entre elas, que precisamos fazer e ter a união de todos para que ela possa andar no mesmo ritmo como outros setores de Caxias do Sul, assim como a indústria. O Plano Municipal do Turismo, se me permite, eu posso ficar mais perto lá? Sim. Não, mas eu acho que eu vou seguir aqui. Tá. Eu vou seguir aqui. Não, mas eu fico. Ficou um pouquinho pequenas letras, mas enfim. O Plano Municipal do Turismo trouxe como proposta... Desde 2016, nós não tínhamos um plano eficaz, ou quando se criou de uma forma fechado, em gabinete, sem a participação dos atores que nós compreendemos que são fundamentais na construção de um plano para Caxias do Sul. Então, nós, o nosso plano foi construído através de metodologia, de uma universidade, e que trouxe 8 critérios a serem avaliados, e depois, no segundo momento, as oficinas, no qual tivemos a participação de vários empreendedores, entidades ligadas ao setor. Ali nós temos a foto do prefeito, que também esteve presente conosco durante as oficinas, e na foto ao lado, quando nós, então, apresentamos as entidades, e aos dois apoiadores, aqui eu faço... o nosso agradecimento, os nossos dois apoiadores, do aporte para este plano, que foi Sebrae e Sicredi, no qual nós temos muito carinho por acreditar a necessidade que tínhamos de trazer para Caxias do Sul um plano que, de fato, tivesse ações a curto, médio e longo prazo, para que nós tivéssemos ações mais assertivas, e não ações pontuais, como ocorriam no passado, sem uma direção correta. E talvez por isso, aquela roda que nós mostramos anteriormente, foi uma roda que não andou como gostaríamos, e outros municípios entenderam e avançaram na nossa frente. Então, o radar turístico trouxe, na primeira parte do plano, tudo aquilo que é uma exigência, então, do Ministério do Turismo, para que a gente possa, então, estar
sendo avaliado dentro de uma categoria de uma cidade com oferta turística. Onde foi avaliado o apoio ao turista, que são os nossos CATs, os Centros de Atenção ao Turista, acesso, eventos e também a parte econômica do nosso município. Também teve a questão da hotelaria, a gastronomia, a questão histórica e cultural e as nossas belezas naturais. Todo esse radar foi feito um levantamento para que a gente pudesse identificar as nossas forças e as nossas dificuldades dentro desse radar. A pandemia e a crise no turismo. Ali são dados que são extremamente importantes e o quanto sofremos com a questão, já dito anteriormente até pelo nosso presidente aqui da SIC, o quanto esse setor foi afetado. Então são percentuais, enfim, valores que nós perdemos com a questão da pandemia e para o setor. A retomada do turismo. A retomada do turismo, nós estamos ainda vivendo esse momento, estamos voltando à questão dos eventos, e a gente identificou um novo perfil de turista. É um novo turista que se apresenta e que busca alternativas diferentes daquelas que antes a pessoa buscava uma oportunidade de uma viagem, um conceito de turismo, um local distante. E o que nos permitiu com a pandemia foi olharmos um pouco mais para o nosso quintal, as belezas do nosso interior, e cada município da nossa região aqui da Serra Gaúcha compreendeu isso também e começou a fazer um trabalho mais intenso no que se refere às belezas naturais e o que nós temos de proposta enquanto interior. E quando se fala em interior, Caxias é riquíssimo. Temos 5 roteiros pelo interior e um pelo Latitá. Os roteiros do nosso interior, além de ligarem através de estradas asfaltadas, são quase 400 quilômetros de estradas asfaltadas, nós temos uma infraestrutura belíssima que nos permite conhecer de fato o nosso quintal. E quando a gente fala conhecer, pessoal, só ama aquele que conhece. E por vezes a gente olha o quintal do nosso vizinho e que nos parece mais belo. Não é, é que ele tem uma oferta talvez diferente da nossa. É preciso compreender aquilo que temos para oferecer ao nosso turista e ao nosso visitante. E quando falamos em roteiros pelo interior, o turismo do nosso, então chamado quintal, ele é riquíssimo e belo, com belezas naturais, com cascatas, com gastronomia diferenciada, cervejarias, vinícolas. Então nós temos sim turismo. E quando falamos em turismo em números, quando falamos em turismo, aqui se me permite o Emerson do SEBRAE, que nos trouxe a informação, juntamente com a operadora Vivo, um trabalho que foi realizado em 2019, um levantamento, Caxias do Sul foi o terceiro município mais visitado. Então, por algum motivo, movimentou e trouxe alguém para o nosso município. E movimentou, sim, o setor do turismo. Então, não somos um município que, quando fazemos comparações, que não somos turismo receptivo. Para que fins vieram, esse levantamento nós não temos. Mas vieram e circularam por Caxias do Sul. Ficou Gramado, Porto Alegre e Caxias do Sul. Se vieram pelo turismo de saúde, movidos pela indústria, pelo nosso comércio, pela noite caxiense que traz como entretenimento noturno um carro-chefe, e aqui eu faço um desafio de pensarmos que como comparar, às vezes, São Paulo com o Rio de Janeiro. São 2 grandes centros, e nós somos um grande centro na Serra Gaúcha, uma metrópole, porém com identidade, por vezes, de uma cidade pequena. Mas não podemos comparar com outros municípios como se não tivéssemos turismo a oferecer. Eu convido a todos que conheçam melhor o local, a cidade onde estamos inseridos.
Eu cheguei em 2000 em Caxias do Sul, fiz um concurso e me considero cidadão caxiense. Eu cheguei com a neve, algo que já me encantou no primeiro momento, no qual o ônibus do caxiense não conseguia passar ali da Frasle até a rodoviária. Teve que parar porque o ônibus deslizava com a camada de neve fina que tinha. E ali a gente teve que descer e fazer uma boa caminhada. Eu já cheguei caminhando em Caxias, vislumbrado com a neve. E ali eu caí, porque não estava acostumado, era uma coisa diferente, mas eu estava tão encantado que eu caí. Mas ali eu disse, é aqui que Deus vai me levantar. E hoje eu estou aqui palestrando para vocês com muito orgulho do que essa Caxias me representa. Mas eu procurei conhecer melhor a minha cidade. Eu procurei saber aonde eu estava vindo trabalhar. E aí eu me permiti visitar um pouco mais. E quando eu saía para fazer turismo, eu também viajei para longe, eu também conheci os municípios da Serra Gaúcha. Mas eu jamais deixei de conhecer aquilo que nós temos de tão belo. E aqui eu quero dizer para vocês, só conhece o belo quem leva o belo consigo também. Aqui nós trazemos as tendências durante e pós-pandemia, que é aquilo que falávamos a respeito do novo turista. Ele busca um turismo mais seguro, um turismo que tenha essa ligação do digital. E aqui a gente traz 10, e eu de fato não vou conseguir enxergar as 10, mas 10 tendências do novo consumo do nosso turista, do turista para 2021, ainda em pandemia. Tá? E nossa referência ali é o Euromonitor, que está dentro do plano municipal. Pode passar. Todo o plano municipal de turismo, ainda que ele tenha sido construído com entidades representativas, e se eu for citá-las aqui, posso esquecer alguma delas, mas eu quero agradecer porque todas foram participativas. E assim será agora no dia 30, numa reunião do CONTUR que teremos, para decidirmos então se seremos região Uva e Vinho ou região das Hortênsias. E certamente alguém já está pensando, mas não decidiram ainda. Independente do mapa e da decisão que teremos que tomar, precisamos entender que, independente de onde iremos, qual a identidade, com aquilo que nos identificamos mais, somos Serra Gaúcha. E somos o meio, o coração da Serra. E precisamos ser respeitados pelos nossos municípios vizinhos. Não somos problemas, somos, por muitas vezes, soluções para municípios vizinhos. Assim como fomos soluções na área da saúde, quando municípios não tinham atendimento, e que nós recebemos aqui 49 municípios no turismo de saúde para acolhê-los e para dar saúde porque não tinha estrutura nos seus municípios, da mesma forma que eles devem nos respeitar, nós temos uma importância significativa aqui na região da Serra Gaúcha. E nós não estamos fazendo divisões, não. Nós estamos somando forças, porque o turismo regionalizado é que vai dar o sucesso. Assim como quando decidimos se vamos fazer uma viagem para o Nordeste, que quando decidam vir para Serra Gaúcha, Caxias seja contemplada, porque aqui tem amor, aqui tem gastronomia, aqui temos vinícolas, temos roteiros, temos gente que acolhe, hotelaria com preço atrativo, e estamos no centro, que permite ao visitante, que chega pelo nosso aeroporto também, ir a visitar municípios vizinhos da nossa região. Temos muito a se orgulhar, não tenham vergonha, porque turismo Caxias tem, e eu me orgulho disso. Eu caí e hoje eu me sinto empoderado, grato por aquilo que Caxias representa para mim e para a comunidade caxiense. E eu jamais vou deixar de levar, aonde for, turismo de Caxias do Sul. Pode passar. A governança, então, fica do município, no plano municipal, mas contou com apoio MOB, SIC, CONTUR,
todas as entidades representativas e que no qual estaremos entregando agora no dia 30 esse plano. Pode passar. A nossa oferta turística, assim como foi feita a demonstração de algumas imagens que compõem a rota turística, que também divulgamos, estamos juntos como apoio institucional e mais uma ação que a gente mostra, que não podemos trabalhar de forma individual. Caxias do Sul já errou no passado. Eu costumava dizer que pareciam mini prefeituras, onde se tinha ações isoladas. Não, eu compreendo que o turismo está acordando, que o turismo está dando certo em Caxias do Sul, porque a gente se uniu. E foi a pandemia que nos permitiu a isso, porque viajamos para dentro de nós. E a gente entendeu que quando agarramos a mão de quem está do nosso lado, direita, esquerda, por vezes nos apoiamos em alguém, mas também a gente dá força para alguém se levantar. E isto vale para os empreendimentos que estão juntamente conosco, vendendo um verdadeiro show em Caxias do Sul. Precisamos urgentemente entender a nossa identidade. Aqui eu cito como exemplo Gramado, Bento, duas referências e não tem por que não citá-los. Bento por inspiração e Gramado inesquecível. Precisamos, através do plano municipal, saber qual será a nossa identidade para que a gente venda e que, independente de governo, a gente possa vender Caxias. Caso contrário, quando levamos esse material para uma feira, um evento, se não tivermos a identidade verdadeira daquilo que somos, é como se fôssemos comprar um carro numa concessionária e não soubéssemos a marca. Então, isto é um desafio do nosso plano. Aqui estão alguns, enfim, elencados, e o plano estará à disposição de todos vocês, os planos e as ações a curto, médio e longo prazo que estaremos desenvolvendo durante esse período, uma vez aprovado pela Câmara de Vereadores. A conclusão que nós tomamos, Caxias é uma cidade pujante, uma cidade à indústria, de um comércio forte, enfim, com uma representação segundo o maior PIB, segundo a maior cidade do Rio Grande do Sul. Então, a nossa conclusão é que Caxias do Sul, sim, nós temos que trabalhar o turismo urgentemente para que a gente possa não só estar dentro de um cenário na Serra Gaúcha, mas também com a compreensão a nível Brasil e também para fora. Aqui, quando eu me refiro, pessoal, a gente se mostrar para fora, que isso não seja só durante uma Mercopar, que vem aí com seus 30 anos, durante uma festa da uva, durante as Surdo-Olimpíadas. Os eventos são extremamente importantes e a nossa parte de eventos ela é muito forte. Mas Caxias do Sul precisa se vender durante todo o ano. Caso contrário, a nossa roda, que mencionava no início, ela tende a parar ou andar devagar e a gente ficar para trás de outros municípios. Sejamos essencialmente a mão que se estende e um gesto de acolhida e toca o coração de quem vier viver Caxias do Sul e a Serra Gaúcha. Esse é o nosso tema que nós encerramos a fala durante a Semana Municipal do Turismo, num dos eventos que foi uma adesão também muito grande por parte das pessoas que participaram. E a gente trouxe essa proposta para que a gente tenha entendimento de como receber e trabalhar a hospitalidade. A apresentação do plano municipal se deu na UFUBIR, também está aqui na rota, e no qual nós agradecemos. Foi uma tarde maravilhosa, onde a gente teve a presença da Ivane Fávero, dos nossos apoiadores Master, Sicredi e Sebrae, presenças dos nossos munícipes, enfim, todas as entidades representativas. Eu diria que foi um momento único na história. Caxias acordou para o turismo em plena pandemia. E que pena que foi na dificuldade que precisamos compreender que a necessidade e a oportunidade eram agora. Quanto tempo para trás, e eu tive a oportunidade de trabalhar em outros
em outros momentos no poder público, e aqui com muita tristeza eu falo para vocês, aonde eu passava, eu levava para feiras, enquanto outros municípios já estavam bem avançados, eu levava régua e bala de uva para promover Caxias. Quanto faltava entendimento a quem estava à frente da pasta, ou, enfim, entendimento para que fôssemos mais assertivos. Hoje, ainda que na dificuldade, nós estamos indo participar da ABAVE agora e estaremos também na Mercopar no mesmo período. Por incrível que pareça, com um orçamento pequeno, com um grupo muito pequeno à frente da secretaria, mas nem a pandemia nos parou. Hoje nós estamos indo, além de forma digital, nós estamos indo para a feira em Fortaleza, estaremos juntos com alguns outros municípios da Serra Gaúcha, levando um material com 13 idiomas, português, espanhol e inglês. É aos poucos que estamos fazendo um trabalho sério, um trabalho diferenciado, aonde se venda de uma maneira certa Caxias do Sul. E não é com bala e não é com régua, é com ações assertivas. E aqui eu agradeço à Secretaria de Turismo, que está engajado e que todos estão com o mesmo propósito, de saber vender e fazer ações que, de fato, nos vendam aonde quer que se leve a marca e o nome Caxias do Sul. Pode passar. Semana Municipal do Turismo, pessoal, aí é muito eu. Eu tenho que dizer para vocês que se pensou muito qual seria o tema da Semana Municipal do Turismo. E aí meu coração falou mais alto e eu disse, é coração. Tem que colocar coração, né, Daniel do Sicredi? E aí a gente colocou que nós somos o coração da Serra Gaúcha. E tudo que se faz, se coloca o coração, não tem como dar errado. Então, nós começamos no dia 20 e estamos encerrando hoje no dia 27. Mas não será uma semana que vai parar por aí. Nós vamos seguir, sim, porque isso nos deu um gás. Não o gás do balão que estava ali fora, que não subiu, mas hoje vai estar lá nas Uvas Venturim. Mas nos deu um gás, prefeito. Um gás muito forte de entender que a semana não pode ser apenas uma semana. Tem que ter ações todos os anos na nossa cidade. E a gente fez um petite ali durante a semana em vários pontos da nossa cidade. E sabe o que a gente entendeu? Que o povo de Caxias do Sul está clamando por isso, por eventos, por cultura, secretária Aline, está clamando por tudo que a cidade tem. Mas é preciso movimentar, e eu convido a todos vocês que me ajudem nesse desafio, porque a cidade é muito grande. Somos 600 mil habitantes, uma cidade muito grande no qual nós não conseguimos sozinhos. Então, ajude a promover, ajude a divulgar, porque nós precisamos, sim, aquela roda que se falava da nova matriz econômica, sim, ela não pode ficar só no discurso, ela tem que acontecer. E quando para ela acontecer, é necessário que estejamos juntos com esse mesmo propósito. Ou você não ama o local onde você mora. Então, a semana da programação, foram 7 dias... Eu tenho 10 minutinhos. Começamos com a abertura no dia 20, no dia do tradicionalismo. Não poderia ser diferente. Optamos por Criúva. E ali eu gostaria de largar um pequeno pedacinho do vídeo, no qual fomos muito bem recebidos. Estávamos com turistas lá em Criúva, na Fazenda Bertucci, no dia do gaúcho, no berço do tradicionalismo que Caxias tem. A proposta aí, pessoal, foi estar junto com os turistas. Nós tínhamos turistas do Paraná, Santa Catarina e outros municípios de Caxias do Sul. E fomos recebidos com o de casa da família Bertucci. E isso, de fato, é o que encanta o nosso turista. E se você não conhece ainda, convido para que prestigie Criúva como distrito e um roteiro turístico. Patrão, nunca tarda.
Depois, na terça-feira, lançamos o Clique Fotográfico, com o intuito de promover a fotografia, tanto para termos os nossos acervos da secretaria e para envolver a comunidade caxiense. Temos três categorias: a categoria urbana, a categoria do interior, rural, e lançamos a categoria gastronômica, que é algo muito forte em Caxias do Sul, com várias premiações, enfim, de apoiadores que se fazem também hoje aqui presente. Depois tivemos, na terça-feira ainda, uma palestra com o turismo de natureza, com apoio do SEBRAE, onde, enfim, tivemos a participação de vários peregrinos que fazem o roteiro Caminhos de Caravaggio, lá no café da família Pese. Convido a todos que também, se não conhecem, fica próximo à Estrada do Vinho, na Vila Cristina, um lugar belíssimo, para desfrutar um bom café e, por vezes, rodízios de bife. Depois realizamos, então, a tarde da primavera, na quarta-feira, onde, então, foi aberto o Armazém do Gringo. Pessoal, Caxias do Sul, pavilhões da Festa da Uva, queremos fazer aquele local uma vila gastronômica, um lugar onde as pessoas possam ir com seus familiares, com pet, com idosos, e que possam desfrutar do resgate do nosso colonial, que chamamos tanto café quanto o almoço colonial. Foi um lugar belíssimo, enfim, e que já está em funcionamento de terças a domingo. Depois, na quinta-feira, promovemos junto com a comunidade de Galópolis a quinta na Quinta Dom Bonifácio. Também valorizando o empreendimento, tivemos a presença do nosso presidente do Legislativo, vereador Velocino Ex, onde estivemos junto com empreendedores para tornar aquele local não só a vinícola, mas Galópolis como um roteiro também para Caxias do Sul. Podemos passar. Aí aqui, para quem esteve presente, e eu peço desculpa porque trabalhamos ainda com limitações, talvez pecamos em algum momento de não ter convidado muitas pessoas, porque o local não nos permitia. Mas aqui eu diria que o Jantar das Etnias foi um verdadeiro show. Para quem esteve presente, conseguiu perceber o que nós temos em Caxias do Sul. Foram 9 atrações de etnias diferentes da diversidade cultural. E também recebemos a presença de secretários da região Uva e Vinho e da região das Hortênsias, no qual saíram encantados pela acolhida e pelo local, que traz como proposta uma comida ítalo-gaúcha. Fizemos um fan tour ontem com o pessoal do Contour, também por alguns locais, com um trabalho em conjunto, por isso a união, juntamente com o pessoal que esteve presente da Rota Sabor e Aventura. Aqui eu faço menção a Marivane, que nos acompanhou também, e que prestigiamos alguns locais que compõem a rota. Pode passar. Aqui acho que tem um videozinho. Pessoal. Olá, sou Gabriela Schwan, CEO da Rede Swan Hotéis, e hoje estou aqui a convite do Enio Martins, secretário de Turismo de Caxias do Sul, e apenas estou introduzindo essa conversa porque eu convidei o Enio para que ele viesse até o Sua Generation, que vai ser lançado na próxima terça-feira, para que a gente pudesse ter esse bate-papo aqui do nosso estúdio Figital. Bem-vindo, Enio, e obrigada pelo convite. Imagina, eu é que agradeço em nome da Secretaria de Turismo, representando esse vídeo, aqui, pessoal, só está nas público, nossas mídias, a comunidade caxiense, Turismo Caxias do Sul, Instagram. Foi um momento maravilhoso esse com a CEO da Rede Suan, que temos também em Caxias do Sul, mostrando que mãos dadas para ajudar a construir mãos dadas, o público privado, quando estiver de mãos dadas, certamente também conseguimos trabalhar e vender melhor. É bom para o privado, mas é bom para o público também. E o Suan, aqui eu faço o meu agradecimento, que foi uma ação que está nas nossas mídias e que foi gravado em Porto Alegre, no Suan Generation, que será lançado agora na terça-feira também com os demais secretários de turismo e a presença do Ronaldo Santini, nosso secretário estadual. Olá, sou Gabriel. Por último, então, eu agradeço e encerro, desculpa em alguns momentos a emoção,
ter falado um pouquinho para conseguir honrar com o tempo, mas encerramos com esse belíssimo almoço. Queria desejar aqui um abraço fraterno e um coração muito agradecido por todos aqueles que, de alguma forma, contribuem para o turismo de Caxias do Sul. Esse Dia Mundial, ele não é só de quem trabalha no turismo, é de quem acredita no turismo da nossa cidade. Então, eu quero dizer a todos vocês, soberanas da Festa da Uva, que têm um papel fundamental. Vocês são aquilo que nós tanto cobramos e pedimos para a Secretaria do Turismo nas nossas ações. É preciso encantar. Porque quando se encanta, se toca o coração das pessoas. E obrigado por fazer um trabalho tão brilhante pela nossa linda festa, o nosso principal produto turístico. Estamos juntos de mãos dadas e vamos sim, prefeito, vice-prefeita, fazer uma grande festa. Encerramos hoje, convidamos, nas Uvas Venturim, é a nossa última ação e a minha última fala. Queria dizer para vocês que serão conhecidos novos embaixadores de turismo 2021. E já trago o nome deles, Márcio Tonet e Charles Venturins. São empreendedores que não dependem de ações do governo, mas estamos juntos sim, Márcio. Não me recordo onde está. Estamos juntos, sim, mas são empreendedores que são case de sucesso, que não ficam esperando. Trazem turistas do Brasil inteiro durante o ano todo. Não tinha como ser diferente. Meu muito obrigado, Márcio, pela parceria, pelo que você representa no turismo de Caxias do Sul, a Cantina Tonet, e não está aqui presente, mas é extensivo também ao Charles Venturim, que aquele espaço é belíssimo. E fala por si só. Que Deus abençoe a todos. Meu muito obrigado pela oportunidade e um abraço. Somos todos Serra Gaúcha. Bem, pessoal, uma bela palestra de estímulo, né? Até porque a conversa hoje tive que bater diversas vezes o meu sino, né? Mas eu acho que é alegria. Depois de muito tempo que as pessoas saem de casa. Mas eu queria fazer uma homenagem especial ao secretário. Nós temos aqui presente também hoje alguém que atravessou o Rio Caí e tem nos ajudado em muito, e nesse momento ajudaram também a Secretaria de Turismo. Eu me refiro aqui ao pessoal do Sicredi e também o Sebrae. Pedi que o pessoal do Sicredi e do Sebrae ficassem em pé, tá? Meu muito obrigado em nome de toda a comunidade de Caxias do Sul, em nome da nossa Secretaria de Turismo. E a primeira pergunta é do Daniel Hildebrand, do Sicredi, mas que foi eleito também presidente do Contur Hortência, né, região Hortência. Ok? Na sua opinião, secretário, definitivamente Caxias acordou para o turismo? Mas eu queria, antes dessa colocação, lembrar ao secretário que todo o turismo, principalmente do Brasil e, quiçá, do mundo, a nossa Festa da Uva, ela nasce na crise, né? Ou seja, as novas matrizes econômicas, ela tem muito a ver com a crise, né, Suzinho? Ou seja, foi numa crise que alguém saiu de uma cidade, que ele não disse de onde, e veio para Caxias, quem sabe, né? Ou seja, é depois de uma pandemia que talvez abre, quando se fecha uma porta, normalmente se abre duas. Caxias, talvez não nos empreendimentos, mas na consciência, acordamos para o turismo? Não só acordamos, como já respiramos turismo. Com máscara ou sem, eu já sinto o cheiro do turismo no ar. E é algo muito prazeroso, presidente. É prazeroso porque eu vejo que, ainda com trabalho que, ainda com poucas mãos, mas já contagia a comunidade caxense, os empreendedores e a todos aqueles que, de alguma forma, estão juntos conosco, núcleos, enfim, entidades, conselhos, sindicatos, e é isto que é importante. Eu diria que jamais visto. Talvez a pandemia nos ensinou isso. Estamos juntos, respirando e muito acordados pelo turismo. Que bom.
Temos aqui também presentes hoje alguns vereadores. Gostaria que os vereadores ficassem de pé nesse momento. Mas em nome dos sindicatos, em nome também da mobilização por Caxias, prefeito, vice-prefeita, faço um apelo. Vamos valorizar financeiramente uma secretaria. Secretaria sem recursos financeiros e humanos não se faz turismo. Não é gasto, é investimento. É o momento, nesse prefeito, de orçamento, né, Bizi? Vereadores, nos ajude. Despesa, essa saúde, às vezes, é... Agora, turismo é investimento. E aí, na frente, nós não precisamos mais. A gente, nós acompanhamos o orçamento. Infelizmente, o turismo, ele, como falei, é a nossa mentalidade, né, Celestino? Nós temos que mudar. Não é gasto. Lembrar, né, nós somos uma formação italiana, os nossos pais, quando falavam de ir passear, era preguiçoso, né, prefeito? O senhor sabe disso, né, Adé, né, o ex? Não, turismo é negócio. Afinal de contas, uma das maiores empresas de Caxias, Bizi, chamada Marco Polo, é turismo puro, né? Se não tiver turismo, não existe Marco Polo. Então, eu faço esse apelo, prefeito, dentro do possível, vamos resgatar o valor. Nós somos de pessoas que, num primeiro momento, nos ensinem a fazer turismo. Depois, deixa que nós dá um jeito, né, Wes? Deixa que o gringo aqui, nós somos bons nisso. É esse apelo que eu faço em nome do Conselho Superior da SIC, Davi Randão, do Conselho Deliberativo Emir Alves da Silva e do Conselho Executivo. Para suas considerações finais, nosso secretário. Eu diria que, dentro do plano, nós identificamos fatores que são fortes do turismo de Caxias e dificuldades. Temos urgência no marketing da nossa cidade. Desenvolver ferramentas que a gente consiga vender. É o momento da era digital. Precisamos estar com site, ferramentas que a gente possa vender e ser mais assertivo. Pontos fortes, eu diria, Caxias do Sul é belíssimo. É noite, eu reforço, presidente, porque nós temos uma identidade da vida noturna muito forte e que atrai muitos municípios da região que vêm fazer noite em Caxias. Convidados por bares, pubs, restaurantes, enfim. A nossa gastronomia é belíssima também. Ela vai desde a sopinha de aioline até uma comida, sei lá, turca, chinesa, japonesa, tailandesa. Então, os nossos pontos fortes, as nossas festas, os nossos eventos, a indústria, comércio, as pessoas vêm comprar em Caxias do Sul. E aí, o que foi oferecido hoje? Vinho, cervejas. Temos essa força também em Caxias do Sul. Mas é preciso conhecer Caxias e ajudem-nos a vender a nossa cidade. Precisamos amar onde estamos inseridos. Por isso, amor na Semana do Turismo. Eu vejo muita gente reclamando de Caxias do Sul, mas não vai embora. É porque algo lhes prende aqui em Caxias. E que seja o amor por essa cidade. Antes de as considerações finais, quero quebrar o protocolo, por favor, o álcool. Passaria para o prefeito 2 minutos para suas considerações finais e até dar um alento à nossa comunidade, tendo em vista o desastre, né? Aqui está o nosso secretário também da Agricultura do nosso interior, né, Wes? A palavra ao prefeito, então, 2 minutos para. E com a palavra do prefeito está encerrada a reunião. E agradecer também o serviço da prefeitura, eu sou daquela região e realmente, prontamente, o poder municipal lá se fez presente, né, acolhendo a nossa comunidade, principalmente a minha de Santa Luz do Piaí e de Vila Oliva. Obrigado, prefeito, em nome daquela comunidade, mas também de Caxias. Bem, boa tarde a todos. Minha saudação ao presidente, nosso aniversariante de hoje, minha vice Paula. Vereador Velucino, na sua pessoa, saúdo todos os vereadores,
secretário Enio, mas de forma muito especial a todos que acolheram esse convite e vieram aqui para ouvir falar um pouquinho de turismo. Mas antes disso, dizer que nós estamos trabalhando muito forte para envolver o interior, porque não se faz festa da uva sem a colônia. E, lamentavelmente, tivemos esse infortúnio em Vila Oliva, onde nos encontramos, inclusive, na segunda-feira com o presidente Gasparim em Santa Lúcia, que foi a vila que foi mais atacada. A Vila Oliva foi mais a zona rural, mas foram enormes os prejuízos. Os senhores não têm ideia, só quem vê lá é de cortar o coração. O trabalho de muitos anos se perdeu e vai levar 2 ou 3 anos, quem sabe, para recuperar aqueles que tiverem força e entusiasmo, porque tem produtor lá que é a segunda vez em 5 anos. Então, a gente precisa torcer muito, precisamos nos dar as mãos, estamos lá junto, o Poder Público está lá toda semana, a comunidade é muito solidária e vamos tentar dar a volta. E a respeito de turismo, o presidente Gasparini, dizer a todos que junto com a Paula, nós estamos fazendo uma verdadeira peregrinação para nos aproximar dos municípios vizinhos, porque nós precisamos de todas as comunidades. Turismo é entrosamento, é alegria, é receber bem quem nos visita, né? E nós precisamos mostrar isso, precisamos readquirir a credibilidade com o trade turístico. Caxias quebrou essa confiança de forma unilateral e a gente não pode mais cometer esse erro. Então, que a gente, sem olhar para trás, sem ficar relembrando o passado, vamos olhar o quanto nós temos para frente para crescer. E eu me admiro, Gasparim, eu te cumprimento sempre, porque é uma das pessoas que mais sabe de pontos fortes de Caxias do Sul. O Gasparim, sempre que ele fala, ele sabe vender a imagem de Caxias, da região. Né? Isso tem que tirar o chapéu, e é isso que nós temos que aprender a fazer. Eu acho que fazer, secretário Enio, um release com tudo aquilo que nós temos de bom para a gente começar a decorar e aprender, porque nós costumamos olhar para aquilo que os outros têm e esquecemos o quanto nós temos para oferecer. E à medida que nós soubermos vender Caxias do Sul e nos irmanar com os municípios vizinhos que têm muito para contribuir conosco e vice-versa, juntos nós seremos verdadeiramente a Serra Gaúcha, que é o que hoje o povo está esperando, que alguém dê esse pontapé inicial, porque todo mundo, pós-pandemia, está fazendo já um plano para onde que vai viajar, para onde que vai passear. O povo não quer mais ficar intocado, já cansou. Então, é o momento, ele está fazendo, a tua equipe no turismo, está fazendo um papel muito importante, junto com todo o trade turístico. E é isso que nós precisamos. Então, parabéns. Obrigado, presidente, por nos dar essa oportunidade aqui, do Enio vir aqui, poder apresentar no dia do encerramento da Semana do Turismo. Turismo se faz dessa forma. Todo mundo colaborando um pouco e as entidades aqui em Caxias, começando pela SIC, têm sido muito solidárias, muito. Durante a pandemia, nos estenderam a mão. E agora, para essa nova matriz econômica que está mostrando que vai pulsar em Caxias, também as entidades estão estendendo a mão. Muito obrigado, presidente. Obrigado. Boa semana a todos. Obrigado.
TV Serra, um ano na sua vida, um ano conectada com Farroupilha e a região.